Estamos aqui mais uma vez no Saber Direito, hoje com o tema licitações internacionais e a aula específica de modalidades de licitações internacionais e a contratação direta internacional. Na aula anterior, nós tratamos da questão da participação das empresas estrangeiras diretamente, indiretamente e em consórcio. Nessa aula especificamente, nós vamos tratar da questão das modalidades, o enquadramento dos editais de licitação internacional, nas modalidades que existem na lei, e a questão também das hipóteses em que se contrata diretamente, sem licitação. Vamos apresentar os nossos alunos, Diego, Letícia, Juan. As dúvidas podem ser enviadas sobre o tema da aula, identificando o título do curso, licitações internacionais, o tema da aula, a questão de modalidades e contratação direta, o nome do professor, Jonas Lima, e as dúvidas para o e-mail saberdireito@stf.jus.br. Bom, basicamente, em relação à modalidade, é necessário que a gente faça aquela contextualização. O que é a modalidade de licitação? Independente de ser licitação internacional ou nacional, a questão de ser compreendida é que a modalidade diz respeito ao formato de conduzir os atos da licitação. Então, numa concorrência, você tem aquela questão de documentos. Primeiro, a tradicional, a concorrência, você tem a habilitação em primeiro envelope, as propostas no segundo. Ok? O pregão invertido, propostas primeiro, habilitação depois. No contexto das licitações internacionais, a Lei 866 tem a particularidade em que ela ressalva no artigo 42 que a concorrência nacional, ela é a modalidade utilizada para a concorrência, a modalidade utilizada para licitações internacionais. O próprio termo, o termo do artigo 42 da Lei 866, é um termo hoje defasado. Por quê? Porque hoje já se popularizaram as outras modalidades licitatórias. E ainda consta no termo, especialmente no artigo 42 da Lei 866, a redação antiga, que só se tinha a concorrência nacional como padrão, a mais usada, e era essa como a básica. E o artigo 42, então, ele tem um termo que já está bastante em desuso, não é só concorrência nacional. Hoje está bastante evidenciado o pregão internacional. Em segundo lugar, no Brasil, em concorrência, aparece o pregão em relação à concorrência. Você tem também as licitações de tomada de preço internacional, mas existem algumas dificuldades, eu vou comentar uma a uma. Existe também o convite internacional para coisas de objetos de pequeno valor. Existe também a questão do leilão internacional para alienação de bens, isso também vou explicar. De modo que hoje não é correto mais utilizar o termo apenas concorrência internacional. Hoje o termo é entendido de forma aberta. Tanto isso acontece que na legislação de pregão, se vocês olharem agora o decreto 3555 e o decreto 5450, ele já permite amplamente a participação dos estrangeiros, isoladamente ou em consórcio, permite efetivamente a competição com estrangeiros. Então já está consolidada. Hoje existem vários tribunais de contas e tribunais judiciais já reconhecendo a questão do pregão. E são centenas de editais de pregão internacional todo ano. Então, é uma figura já consolidada. Como é que eu posso separar, então, uma por uma dessas, feito esse primeiro cenário, como é que eu separo uma por uma dessas modalidades, inclusive, para chegar à conclusão de que eu não posso usar nenhuma delas, talvez eu tenha que usar uma contratação direta, ou por dispensa, ou por inelegibilidade de licitação, de âmbito internacional, né? De âmbito internacional. Então, veja, a concorrência. Hoje, o uso da concorrência internacional, hoje, deve ficar restrito às questões que envolvam pontuação de técnica e preço, normalmente o quê? As questões que envolvem engenharia, arquitetura, projetos que têm avaliação técnica, no caso de obras, né, de concessões, parcerias público-privadas. Isso tem todo o contexto de concorrência nacional. A modalidade usada para isso é a concorrência. Agora, veja, no caso da tomada de preços. Tomada de preços é a segunda escala de valor na Lei 8666. Mas por que você tem dificuldades sérias para usar a tomada de preço hoje no Brasil? Ela quase não existe.
Tomada de preço tem um pressuposto básico e só compete quem tem inscrição em cadastro de fornecedor. Hoje, no Brasil, não existem cadastros de fornecedores internacionais separados para isso. Não existem. Na verdade, se você olhar, você vê a existência de muitos cadastros de fornecedores no Brasil todo, mas não um cadastro de fornecedor só no Estado, no município, na União, para licitantes estrangeiros. Isso não existe. Até porque, se tivesse que existir, você ia viabilizar muito a participação direta e imediata das empresas estrangeiras, seja em concorrência, seja no pregão, a participação mais imediata e mais rápida. Você teria uma burocracia a mais. Então, a tomada de preços. A tomada de preços fica inviável porque não se tem cadastros disponíveis só para estrangeiros e ela inviabiliza na prática com um ato a mais, com uma sequência a mais de documentos que o licitante precisaria vencer. Por essa razão prática e também legal, porque hoje a legislação de pregão fala que pregão é impositivo. Sempre que tiver, deve fazer o pregão, salvo as exceções, por exemplo, obras de engenharia. Então, na verdade, a tomada de preço deve ser aniquilada. Não se deve usar mais tomada de preço para concorrência, para licitações internacionais. Concorrência existe, sim, para esses grandes projetos, obras, concessões, PPPs, isso é normal. Em segundo lugar, deve ser usada a modalidade de pregão. Quem já reconheceu modalidade de pregão hoje? Tribunal de Contas da União, Tribunal de Contas do Distrito Federal, Tribunal de Contas em São Paulo e vários outros. Tribunais regionais federais vários, tá? E tribunais de justiça também. Hoje, consolidada uma figura em uso, há as centenas, se você fizer uma pesquisa rápida, muitos são os editais de pregão internacional e se percebe a particularidade da vantagem disso. Por quê? A concorrência nacional ela é muito engessada no preço, ela é fixa, você não consegue mexer na proposta depois. No caso do pregão internacional, você tem a vantagem de chegar no dia e na hora e poder alterar a proposta pelos lances verbais e depois entrega a proposta definitiva com as planilhas adequadas ao novo preço. Mas o que significa na prática é o quê? É que o pregão internacional, pelo decréscimo de preço que ele possibilita, isso acirra a disputa e a administração consegue maior vantagem. Então, é uma imposição. Hoje, a questão básica é a seguinte: deve usar pregão internacional o máximo que puder. Salvo se não fosse viável, você teria que usar a concorrência. A questão básica é essa. Com relação agora ao convite. Convite existe, convite internacional, você manda as três cartas para as empresas, ou mais de três, e basicamente ele tem sido usado para quê? O convite internacional, ele é usado para empresas que têm alguma coisa de pequeno valor a fornecer, mas que não existe no Brasil. Existem convites para fornecer, por exemplo, insumos para testes em laboratório, coisas de pequeno valor que ninguém no Brasil teria. E se fosse abrir um pregão internacional, ele teria tanto custo para publicar no exterior e fazer as outras etapas, que seria inviável fazer um pregão. Você ia gastar mais dinheiro do que se comprasse o produto ou contratasse o serviço diretamente. Então, hoje, por exemplo, fundações de pesquisa e outras entidades usam o convite principalmente para pequenas compras, especialmente voltadas a teste, questões de laboratório. Pode ser usada para contratação de serviços muito pontuais, às vezes até consultoria, já vi, desde que seja de pequeno valor e aquilo que não existe no Brasil. Então, o convite internacional existe, ele é legítimo, ele só é pouco usado em relação ao pregão. O pregão é mais usado. O convite, então, normalmente existe no Brasil, mas existem aquelas situações em que nada é fornecido, nada que se precisa é fornecido no Brasil. Então, tem que usar o convite internacional. Especialmente na área médica, na área de pesquisa, eles são bastante usados, né? Agora, a questão do pregão, ele contribui tanto que hoje, eu precisava voltar sobre isso, comparando o pregão com o convite. Convite diz respeito com valor, sim, mas o pregão não tem limitação de valor. Então, hoje, o pregão, pela competitividade que ele causa, ele é muito melhor do que o convite. Só que ele não tem viabilidade, dependendo do valor que você vai contratar. Então, a comparação entre os dois, a gente pode simplificar dessa forma. Com relação ao leilão, o leilão, basicamente, é usado para aquilo que você iria alienar no Brasil e não teria interessado a comprar aquele bem.
Então, exemplo, hoje a Petrobras tem equipamentos usados que valem mais de 10 milhões de reais, muito mais que isso, e não teria nenhum comprador brasileiro. Então, você não tem, apesar da Petrobras ter regulamento próprio, eu estou apenas exemplificando, você não teria para esse bem, esse tipo de equipamento, vender usado no Brasil, você não teria nenhum comprador, não teria qualquer comprador. Então, não teria outra alternativa que não fosse abrir o leilão para os estrangeiros, que tivessem, eventualmente, tivesse interesse para comprar aquele equipamento usado, aquele bem que é de alto custo e precisa ser vendido. O Estado não tem mais uso para aquilo no Brasil, mas não teria comprador, não teria que abrir um leilão internacional. Feita essa abordagem das principais modalidades, resta fazer uma ressalva. Quando você enquadra, é preciso ter em conta que os tribunais de contas, tribunais judiciais, órgãos da auditoria sempre vão analisar a questão do enquadramento em relação ao valor. Em relação ao valor e em relação ao objeto. Em relação ao valor, você já sabe que não se usa esse critério para pregão. Pregão pode ser de 100 milhões de reais, 200 milhões, 300 milhões. Não existe limitador para o pregão internacional. Não existe. As maiores situações em que ele é usado hoje. Equipamento de raio-x, equipamento médico-hospitalar em geral, equipamento tomografia, medicamentos, ferramentas e equipamentos usados também, não só na parte médico-hospitalar, mas equipamentos também da área de segurança. Você tem hoje helicópteros comprados por pregão internacional, vários editais no Brasil de compra de helicópteros. Veículos especiais de combate a incêndio, carros que não são fabricados no Brasil, não precisa fazer uma concorrência para comprar esse tipo de equipamento hoje, desde que descreva com detalhes suficientes para se comparar os produtos. Então, hoje, preciso fazer uma concorrência nacional para comprar carro de combate a incêndio? Hoje não é mais preciso fazer isso. No caso, você usa o pregão. O cuidado é que tem que ser detalhado com o nível de precisão que se possa comparar um veículo nacional com um estrangeiro. E aí dá para usar o pregão normalmente, porque existem padrões do mercado para esse tipo de produto. Então, no caso de medicamentos, também a questão básica é: vou comprar medicamento, tenho que apurar e detalhar no edital para um pregão qual a diluição daquele produto, daquele remédio, por exemplo. Eu tenho que ter o quê? Mais diluente, menos diluente, a graduação dele. Definindo os objetos, você não tem limite para o pregão. Então, comprar armas por pregão, metralhadora, carabina, revólveres, nada disso tem limitação em fazer o pregão. Contratar também compra de veículos, compra de radares, nada. Veículos especiais para a polícia. Nada disso tem limitação no pregão. Requisito: descrever o objeto com precisão, que se possa, então, em cima dessas características, comparar as propostas que vão ser apresentadas. Essa é uma questão básica do pregão. Ok? Com relação à questão de limitação agora, não pelo valor, mas a limitação de usar as modalidades de licitação. Ou não usar simplesmente nenhuma licitação, você contratar diretamente. Como é que é feita essa análise? Dentro do processo vão existir elementos que falam um pouco de mercado e do produto, para depois se resolver qual modalidade vai usar. Pode acontecer, entretanto, que no meio dessa análise se conclua que é inviável licitar. Não seria viável licitar nem para os brasileiros, nem que tivesse estrangeiro. Não teria viabilidade de licitar. Exemplo: existem alguns equipamentos. Somente um fornecedor no mundo tem aquele produto. Só um no mundo. Tá? Outras questões. Realmente eu não teria similar. Existem outras questões que giram em torno desse assunto. Mas será que o similar não pode ser um produto que possa ter competição? Não tem a ver com a cidade, com a região, com o país, Brasil. E se não tiver nenhum licitante potencial para vender aquele produto, eu posso contratar direto lá fora? Não é tão simples. Hoje, se você tem, por exemplo, um fornecedor de um produto, de um serviço no Brasil, só um, aquele é exclusivo no Brasil, essa é a regra básica para se não solicitar. Inclusive, porque a Lei 6.6 prevê que para isso se consiga documentos, por exemplo, certidão de entidades, junta comercial não fornece mais esse tipo de certidão.
Isso já foi dito que não se usa mais. Mas entidades como associações, acontece que as associações podem emitir umas declarações dizendo que não existe nenhum fabricante daquele produto, mas elas falam basicamente dos seus associados. Pode existir um fabricante no Brasil, um revendedor de algum produto estrangeiro, que a associação não tenha conhecimento. Então, mesmo assim, o Tribunal de Contas da União recomenda nas suas decisões o quê? Assim como outros tribunais de contas. Verifique se essas atestações, essas certidões, essas declarações das entidades que dizem não haver competição no Brasil para aquele produto, que se diz que é único, que é exclusivo, verifique se realmente não tem, empreenda alguma diligência mínima para checar isso, ver se realmente confere com o que é a realidade. Então, pode ser que a associação diga, não, no Brasil não tem fabricante desse tipo de produto, só existe esse. Ok, isso é o fundamento básico para se licitar sem, se contratar sem licitar, é isso mesmo. Acontece que hoje, com o avanço da informação na internet, é extremamente fácil você mapear 10 fabricantes, 8 fabricantes, 5, abre o site do fabricante, copia os catálogos do produto, junta uma planilha e demonstra que aquela contratação direta não podia acontecer. Porque era o caso de quê? De fazer uma licitação internacional, seria muito mais competitiva, acirraria a disputa, teria maior vantagem no preço e, quem sabe, até tecnologia melhor. Ao invés de contratar um, que é o único presente no Brasil, abrir uma licitação internacional com a visão de competição no exterior, com a visão de competição com licitantes do exterior daquele produto que no Brasil só existe um. Então, existe um limite muito próximo, hoje, existe um limite muito próximo entre chegar ao ponto em que se contrata direto, porque no Brasil só tem um, mas potencialmente pode ser o caso de, logo em seguida, se avaliar com cautela, se isso não se transformaria na hipótese de um empregão internacional. Isso precisa ser observado. Como é que, basicamente, se vai definir a questão de escolher as modalidades ou não licitar, contratar diretamente? As modalidades, eu já mencionei que estão muito bem definidas as situações para a concorrência, por causa do objeto dela, de obras de engenharia, concessões, parceria público-privada, o pregão para tudo que você pensar que possa ser padronizado. Basicamente tudo no mercado, desde que se descreva as características. Mas, com relação a contratar direto, existem as duas variações. A dispensa, hoje bastante comum, a dispensa de licitação em âmbito internacional, ela é usada, por exemplo, para situações de pequeno valor, que são as dispensas normais que você teria na lei brasileira. Para contratar por dispensa no Brasil, também teria a contratação por dispensa no exterior. Você apenas justificaria que no Brasil não existe nenhum fornecedor daquele objeto de pequeno valor e que precisa contratar aquilo lá fora. Pode ser feita a dispensa normalmente, em razão do valor. Não tem nada de errado. E existem também situações pontuais. A Lei 866, no artigo 24, fala das hipóteses de dispensa. No artigo 25, fala das hipóteses de inexigibilidade de licitação. São situações separadas. As dispensas, elas começam em razão do valor pequeno, mas elas passam em outras hipóteses. Por exemplo, se o Brasil tiver um acordo com outro país e as condições previstas no acordo sejam mais vantajosas para o Brasil, ele pode eventualmente usar uma dispensa de licitação. Mas hoje, como as condições do mercado mudam a todo instante, são muito mais competitivas do que quando se fez a Lei 866, em 1993, praticamente não se usa nada que o acordo seja tão competitivo que consegue superar as vantagens de abrir uma licitação internacional. Então, exemplo, se você tem um acordo para fabricação de aeronaves, equipamentos na área nuclear, qualquer equipamento que você pense que é muito complexo e que existe um acordo do Brasil com outro país. Ok, isso é uma hipótese que daria exatamente a via da contratação direta por dispensa. Mas acontece que hoje no mercado, os licitantes já são vários a nível mundial, são vários fazendo a mesma coisa. Então, fabricantes de aeronaves tem vários, fabricantes de armas tem vários, fabricantes de equipamentos na área nuclear tem muitos também. São poucos, mas muitos em termos de viabilizar a competição. Pelo menos é viável fazer. E aí o que acontece? Se tiver um acordo nesse contexto, pode ser que você tenha realmente a hipótese de dispensa, porque o Brasil tem um acordo. Mas existe a ressalva, desde que as condições sejam vantajosas.
e em muitos casos não ficam vantajosas mais do que liberar a competição aberta completamente ao mercado. Então, um edital bem feito, mesmo de um objeto complexo, um edital bem feito, pode suprir essa questão da dispensa por acordo que o Brasil tem com outro país, e hoje praticamente ela não é usada, essa dispensa justificada, porque o Brasil tem um acordo com algum país para algum produto, algum serviço. Dificilmente ela hoje continua sendo usada. Já foi usada muito, mas hoje ela praticamente inexiste. É muito difícil encontrar um caso como esse. No caso da inexigibilidade, sim, só mais um outro detalhe com relação à dispensa, não se pode esquecer alguns casos como os que se usam também no Brasil. Dispensa por situação de emergência, por exemplo. Então, não existe nada daquele medicamento no Brasil, não dá tempo de licitar, tem que trazer o medicamento imediatamente, porque tem uma demanda muito grande e pessoas estão morrendo. Não teria uma viabilidade de fazer uma licitação com tantos prazos que a gente tem que cumprir. Então, seria o caso de quê? Dispensa por uma situação emergencial. Essa é uma das outras que a gente pode exemplificar no artigo 24 da Lei 8666. Com relação à inexigibilidade é a situação em que não se pode fazer licitação, nem pode nem deve, porque, principalmente pelo caput do artigo 25, isso acontece quando existe a inviabilidade de competição, vírgula, em especial, aí, por exemplo, tem um parágrafo 1, dizendo, inciso 1, dizendo que é aquele caso em que tenha fornecedor exclusivo do produto, do serviço. Isso é uma hipótese comum. Mas veja que o artigo 25, quando ele fala em viabilidade de competição, é vírgula em especial, ele é exemplificativo. Então, o que você puder pensar de inviabilidade de competir, justifica a contratação por inelegibilidade. Vou dar um exemplo hipotético, mas que já aconteceu na prática em termos de situações que não deram certo, não deram certo, mas que o Estado já está percebendo essa dificuldade. Exemplo, um determinado medicamento não é legalizado no Brasil ainda. Não é legalizado no Brasil ainda. Mas ele precisa ser importado. E não há tempo hábil. E aí ele não passou pela Anvisa. Excepcionalmente, como não tem fabricante nacional, como só tem aquele lá fora, como é uma situação emergencial, e em alguns projetos, por exemplo, no caso do Ministério da Saúde, em projetos, alguns projetos pontuais, existe legislação que prevê que se dispense a exigência da Anvisa, mas isso é muito excepcional, pode acontecer essa contratação direta. No caso da inelegibilidade por outros aspectos, por exemplo, uma determinada máquina não passou pela Anvisa, mas ela não passou pela Anvisa, não é legalizada no Brasil, e ela tem similares no exterior, mas um desses similares já está aprovado pela Anvisa no Brasil. E é o único equipamento como aquele no Brasil. Qual é o contexto que você tem? Lá fora você tem competidores aí pelos países. No Brasil você só tem uma máquina dessa para usar no hospital. Até hoje só uma passou pela Anvisa. Não é algo exatamente urgente, mas só uma está legalizada pela Anvisa no Brasil até hoje. Pode ser equipamento também para portos, aeroportos, presídios, pode ser equipamentos para hospitais. Qual é a questão prática? Nesse contexto, se só uma está aprovada para ser vendida no Brasil, as outras ainda não conseguem ser vendidas aqui. E não conseguiriam tão rapidamente, em 2, 3, 4, 5, 6 meses, às vezes, não conseguiriam estar legalizadas no Brasil depois de teste, certificado, homologação, perante, por exemplo, a Anatel, a Anvisa, Comissão Nacional de Energia Nuclear. Então, não conseguiriam estar legalizadas a tempo. E o Estado não pode ficar esperando que o particular legalize seus produtos, seus equipamentos e pare de comprar o que ele precisa. Na verdade, o que tem que acontecer é o quê? O licitante tem que ter uma visão adiante e legalizar seus produtos no Brasil, equipamentos, medicamentos, e deixar pronto isso no Brasil. Porque pode acontecer, a hipótese realmente não é incomum, de que se tenha no Brasil só uma máquina, que é legalizada perante a Anvisa, Comissão Nacional de Energia Nuclear e outros órgãos de anuência, só ela é legalizada para ser vendida no Brasil até hoje, mas lá fora tem competidores. Mas não teria viabilidade de licitar, não teria,
Porque tecnicamente só aquele produto atende e pode entrar no Brasil. Só ele pode entrar, por enquanto, para ser vendido no Brasil. Os outros podem entrar para se fazer teste. Mas até testar e certificar e homologar, já se passou muito tempo e pode até perder o orçamento. Por exemplo, no final do ano, não se consegue mais orçamento a tempo de legalizar o produto no Brasil. Todo mundo sabe que o orçamento se encerra 31/12, fechou, não tem mais como utilizar aquele recurso. Então, existem situações em que só um produto legalizado, isso inviabiliza a competição, mesmo que existam fornecedores lá fora. A questão da prova. Como é que eu vou provar, para fins de contratações diretas, como é que eu vou provar isso? Hoje, existem, além das certidões, das declarações que as associações, entidades, aqui no Brasil mesmo, emitem os documentos, existem documentos que vêm dos outros países, de câmaras de comércio, de outras entidades, que agregam valor a essas informações, para mostrar que ou tem competidor aqui ou não tem, ou para mostrar que o fornecedor é exclusivo ou não. Apenas o documento do licitante, do seu parceiro, por exemplo, fabricante e vendedor no Brasil, dizendo que é exclusivo, apenas isso não resolve tudo, porque isso é uma documentação entre eles. A prova da existência de mercado concorrencial não está só nesse papel entre os dois. A prova existe, por exemplo, nos sites dos fabricantes que você facilmente acessa na internet. Existem manuais dos produtos disponíveis, existem publicações especializadas, existem revistas de determinadas áreas que vão falar sobre aquilo e mostram a existência de produtos similares. E aí se consegue mostrar que não seria o caso de uma contratação direta, seria o caso de licitar em formato, então, de licitação internacional. Então, bastante cuidado com o quê? Enquadrar corretamente as modalidades, isso tem que ser feito, mas usar a dispensa e a inelegibilidade, também muito cuidado, porque pode não ser o caso de dispensa e pode não ser o caso da inelegibilidade. O que isso significa na prática? Hoje, os gestores públicos e as empresas podem responder pela lei de licitação. Usar na modalidade errada já é uma questão falha, já é ilicitude, pode inclusive dar responsabilização do servidor público perante o Tribunal de Contas. Enquadrar a modalidade errado. Segunda coisa, não licitar porque usou a dispensa ou porque usou a inelegibilidade, mas sem a prova de que era realmente aquela melhor hipótese a ser utilizada. Também a responsabilização do administrador público, com um agravante aí. Nesse caso, embora não seja habitual que se mande devolver dinheiro, porque as coisas já estão entregues, serviço executado, os bens entregues, o equipamento já está instalado no hospital, no aeroporto, as coisas já foram realizadas, pessoas são multadas. Agentes públicos são multados, empresas também são multadas, que colaboraram com aquele tipo de situação, que não era para ser uma contratação direta e acabou sendo. Mas, nesse caso, tudo depende da boa explicação, fundamentação, motivação dentro do processo. Não se pode discriminar os papéis das entidades, como associações, câmaras de comércio, que falam sobre existência ou inexistência de fornecedor exclusivo. Mas se deve verificar, tem que ter um grau de cuidado com o que realmente existe lá fora no mercado. E isso hoje, inclusive o Tribunal de Contas da União já tem considerado algumas situações como essa, em que o licitante traz a informação de que uma determinada dispensa ou inelegibilidade de licitação não poderia ser inelegibilidade de licitação, poderia ser uma contratação direta. Não poderia ser uma licitação por pregão, por exemplo. Ok, só que o ponto em que define tudo é o ponto. Qual é a necessidade a ser atendida? E qual é a questão de competitividade no mercado, inclusive de produtos legais ou ainda não legalizados para o Brasil? E aí fazer essa ressalva. Cuidado, porque os produtos que ainda não possuem legalização no Brasil em alguns pontos específicos, mesmo assim, pode-se pensar que é uma contratação possível por pregão ou por concorrência, mas pode não ser. Ela pode ser realmente inviável e terá que ser feita uma inexigibilidade de licitação. Qual a legislação básica que se usa para fazer o enquadramento das modalidades e a questão da contratação direta? As modalidades, você enquadra pelas regras básicas da Lei 8.666 sem qualquer diferença. Não tem diferença. A questão prática apenas que existe com relação a, pontualmente, a questão da tomada de preço é simplesmente por inexistir cadastro de fornecedores internacionais.
Mas aí, enquadramento das modalidades não é apenas enquadrar, é prever o que pode acontecer também no caso das licitações que são eletrônicas. Hoje, não se consegue realizar um pregão eletrônico internacional tão facilmente. Por quê? Desde 2005, é possível fazer pregões internacionais no Brasil, 2005, 2006, 2007. Centenas foram feitos até hoje. Compra de motocicletas para as polícias, helicópteros, armas e vários outros produtos. Mas existe a questão prática. O portal Compras.net, o principal portal da área federal, de licitações da área federal, ele não consegue estar aberto hoje, embora ele tenha a plataforma para licitações com recursos do BID e do BIRD, que podem ser licitações eletrônicas com licitantes internacionais. Ele não consegue ter essa ferramenta aberta para todos os licitantes, em competição entre os brasileiros e estrangeiros, para todas as licitações. Isso ainda não está viável. Ele teria que ter uma ferramenta que convertesse as moedas, alguns outros ajustes para a competitividade. Tanto que hoje, as licitações com recursos do BID e do BIRD previstas e que estão acontecendo no Compras.net, elas são unicamente em reais, em moeda real. Elas não conseguem colocar o dólar e euro, porque o sistema não tem a conversão automática. O portal do Banco do Brasil também, bastante usado, da área federal, mas também usado por municípios, por estados, por vários órgãos, empresas públicas também, economia mista. Ele também tem essa particularidade. Ele até tem pregões internacionais em andamento. Todo mês, montes de pregões aparecem no Compras.net e no portal do Banco do Brasil e também no portal de Minas Gerais, Licita.net de Minas Gerais. Todos os três já têm essa figura do pregão internacional, o licitante estrangeiro participando, mas existem questões práticas do sistema que viabilizam que isso seja aberto para todos os pregões internacionais. Isso tem sido, então, restrito a quê? Pregões eletrônicos internacionais são esses com recursos do BID e do BIRD. Essa é a realidade hoje no Brasil. Agora, pregões presenciais internacionais, esses aí existem às centenas no Brasil. Muitos, muitos. Todas as semanas são publicados muitos editais de pregão com a participação de estrangeiros. E hoje não há mais volta. O entendimento consolidado é simples, é direto. Concorrência nacional hoje está restrita às questões de obra de engenharia, grande porte, concessões, parceria privada. Tudo mais, basicamente, segue o pregão internacional. Só com a questão prática, basicamente na forma presencial, em que os licitantes vêm, chegam na sessão, assinam a ata, se credenciam o representante daquele licitante estrangeiro, apresenta os envelopes, a questão da proposta, a questão da documentação da habilitação, é feita uma planilha, compara-se no pregão internacional a equivalência dos preços em real, em dólar, em euro, por exemplo. Faz a equiparação, vamos chamar a equalização, pelos tributos que caem apenas em cima, recaem apenas em cima dos licitantes brasileiros. Equiparados às propostas, se julga normalmente o pregão presencial. Então, hoje, pregão presencial, eu diria que é a grande inovação que tem acontecido em licitações no Brasil. Ele é fácil, ágil de usar, só com uma ressalva. A concorrência nacional, ela sempre foi de 45 dias a 60 dias, normalmente, porque o prazo da lei sempre foi esse. Só que com relação ao pregão internacional, é preciso ter cuidado com aquele aparente conflito. A regra de pregão internacional, a regra de pregão comum, pregão nacional, seria muito curta, 8 dias ou 8 dias úteis, dependendo do termo da legislação, se for federal, estadual, municipal, eletrônico, presencial. Essa regra é insuficiente para um pregão com competidores estrangeiros. Então, o que se tem de diferente no caso do pregão internacional é uma melhor adequação do tempo. Exemplo, o edital de pregão internacional, ele precisa ser levado a embaixadas, consulados do Brasil lá fora. Existem 100 pontos de presença, chama pontos focais. Pontos de presença do Brasil no exterior. No caso do Ministério das Relações Exteriores, a presença do Brasil espalhada nesses 100 pontos pode ser utilizada como mecanismo de divulgação dos editais de pregão internacional, da concorrência também. Mas, do mesmo jeito que na concorrência, o pregão internacional precisa de tempo para ser divulgado, porque os licitantes precisam tomar ciência e terão, além disso, o tempo de produzir os documentos com as suas autoridades locais, emitir certidões, seus documentos, passarem isso, submeterem via consulado do Brasil, embaixada do Brasil na sua origem,
enviar para o Brasil traduzir até o ponto que se chega pronto para se disputar a licitação. Então, nesse contexto, existem essas diferenças para o pregão internacional. Mas ele é o mais vantajoso hoje, ele não é uma faculdade usar isso, o pregão internacional não é uma faculdade. Ele deve ser utilizado quando? Em razão da nítida limitação do mercado. O mercado brasileiro não tem fabricante, ou quase não tem, daquele produto, daquele medicamento, daquele equipamento de segurança, né? Enfim, daquele equipamento de informática, tudo que você pensar que tem dificuldade do mercado brasileiro, mas lá fora teria muito mais vantagem, a questão é impositiva de abrir a competição por pregão internacional. Ok? Seria vantagem em competitividade, tecnologia e preço também. E eu já mencionei, a validação já aconteceu, hoje não se volta mais. Hoje é um caminho que realmente já se consolidou. Então, desde veículo, arma, radar, equipamentos de segurança, do que você pensar, está sendo basicamente comprado por pregão. Inclusive, pregão em que já se sabe vencedor na hora, ficando apenas, basicamente pelo preço, ficando apenas para posterior análise, a questão das características do produto, que devem estar descritas no edital. Uma ressalva, se for usar recursos do BID e do BIRD, as modalidades podem ser diferentes e a questão da contratação direta também pode ter enquadramento diferente. Nos manuais, as políticas de compras, de contratações do BID, do BIRD e dos outros bancos. Então, essa pequena ressalva, não são todas as modalidades usadas aqui no Brasil, não são apenas as da Lei 8.666. Dependendo do projeto, se houver recursos estrangeiros, há a possibilidade de se utilizar as modalidades que estão fora da 8.666, basicamente nos regulamentos, nas políticas de aquisições de compras desses organismos internacionais. Nesse contexto, qual é a diferença de fazer uma modalidade de licitação seguindo a 8.666 e uma modalidade de licitação seguindo os regulamentos dessas entidades, desses bancos que financiam projetos no Brasil? A questão é de afastamento de pelo menos parte razoável, quase toda, a Lei 8.666 e enquadramento, por exemplo, nas hipóteses do BID e do BIRD. Eu vou dar exemplos de algumas modalidades. Existe a hipótese de comparação de preço. Comparação de preço é uma modalidade que equivale ao nosso convite. Shopping é parecido com um convite com três propostas, basicamente. Existe a concorrência internacional, aquela que é competitiva, publicada no exterior, amplamente aberta. Existe a licitação internacional limitada, com recursos dessas entidades, em que não precisa exatamente de divulgar, basicamente o mercado é mais limitado. Existe a licitação nacional com esses recursos estrangeiros. Então, basicamente, a questão é ter a noção de que, se for recurso estrangeiro, afasta-se a aplicação da Lei 8.666 e adote-se as modalidades que estão previstas nesses outros regulamentos. No caso da contratação direta, também. Até a questão de enquadramento de valores não é igual. Apenas eu queria ressalvar o seguinte: em alguns estados e municípios, pode existir a questão da variação das modalidades de licitação. Então, a gente viu a parte básica de licitação internacional, as modalidades que se usa, enaltecendo o pregão como o mais vantajoso instrumento que se tem hoje, mas fazendo essas ressalvas que existem algumas diferenças de legislação nas normas específicas de alguns estados e municípios e outras entidades. Por exemplo, licitações internacionais, então, da Petrobras, elas são diferenciadas. Licitações de outras empresas públicas, inclusive, têm sistemas próprios. Então, podem existir o quê? Pode existir diferença de regras, inclusive dos sistemas, do enquadramento das modalidades licitatórias, de acordo com o ente que licita aquele objeto, aquele produto, aquele serviço. Ok? Bom, o que eu posso colocar, então, de acréscimo com relação a um resumo desse contexto todo? As licitações internacionais, basicamente, seguem as modalidades de licitação que seriam aplicáveis as mesmas às licitações nacionais, apenas o diferencial. Não usar concorrência internacional para produtos e bens que possam ser padronizados, porque hoje o pregão é a regra. Limitar as concorrências nacionais, aqueles grandes projetos, projetos que envolvem obra, vai ter avaliação técnica e de preço, proposta técnica, proposta de preço, não teria viabilidade de se licitar por pregão. Obra, serviço de engenharia, arquitetura, são esses exemplos.
ok? Pregão para tudo que se possa padronizar com características. Exemplo, no caso de medicamento, descrever os componentes básicos que teriam, porque vários laboratórios podem atender. Então, não tem empecilho de fazer um pregão para os medicamentos. Equipamento médico hospitalar, fácil de descrever. Simplesmente as características, e as características descritas podem ser comparáveis entre vários similares do mercado. Então, equipamento, por exemplo, de tomografia. Existem vários no mercado mundial. Equipamentos de raio-x, equipamentos de informática e de segurança, de biometria, controle enfim, controle de presença, inspeção de pessoas. Existem várias formas de comparar os produtos. Desde que descrita a característica básica, sem direcionamento ou preferência para algum deles, tem que ter cuidado com esse ponto. É fácil comparar e é possível fazer, então, um pregão para isso. Qual é a legislação básica a seguir, então, nesse roteiro do enquadramento das modalidades de licitação? Nesse ponto, gostaria de citar aqui as normas que diferenciam as modalidades. Vocês têm, na Lei 866, Artigo 24, artigo 23, 23, incisos 1 e 2 e parágrafo 3º ao 5º do artigo 23, porque nesse artigo você tem a base da estrutura das modalidades, a escolha das modalidades. Mas os artigos 24 e o 25, para quê? Para a definição das contratações diretas pelo caminho da dispensa ou pelo caminho da inelegibilidade. Lembrando aquele diferencial. Se eu posso licitar, vejo que tem mercado e enquadra em uma das modalidades, licitou, atende a lei, enquadra corretamente, está resolvido. No caso das contratações pelo artigo 24 da dispensa, cuidado com o enquadramento, se é o caso, por exemplo, do valor, a caso de licitação por emergência, situação emergencial, calamitosa, pode enquadrar pelo artigo 24. E no caso do artigo 24, uma determinada particularidade, contratação quando existe acordo entre Brasil e outro país, mas isso depende de condições vantajosas, que às vezes não acontecem em maior benefício do que se a licitação fosse aberta. Essa é a ressalva que eu faço com relação à dispensa. E inelegibilidade, não instruir o processo apenas com a prova de declarações ou certidões de associações, entidades de classe, ou então um contrato entre dois particulares, dizendo que um é representante exclusivo do outro para aquele produto. Porque o mercado é muito maior do que isso. E os elementos que existem lá fora podem ser trazidos para o processo. Para justificar o quê? Que não é o caso de contratar diretamente por inelegibilidade, porque se pode licitar. Ou pode ser inversa. Porque nesse caso específico, tem um produto que só ele é legalizado no Brasil e os outros demorariam 6 meses para ser legalizados e não teria viabilidade de aguardar isso e teria que contratar diretamente por inelegibilidade. Esse é um contexto prático que pode acontecer. Então, feita essa ressalva, observar a lei 10.520, que se refere à aplicação subsidiária da 866, a lei de pregão, que se refere à aplicação subsidiária da lei geral de licitações, e, nesse ponto, a prova, o enquadramento dos artigos 16 e 17 do anexo 1, do decreto 3555, que é o do pregão presencial, é onde fala, a norma fala, traz expressamente a possibilidade de participação de estrangeiros, inclusive em consórcio. Então, o pregão internacional existe e o decreto pregão aborda essa possibilidade. E o decreto 5450, de pregão eletrônico, nos artigos 15 e 16. Basicamente, esse é o conjunto de normas que se tem hoje disciplinando o enquadramento das modalidades e a prova das modalidades. E hoje, uma última ressalva com relação à discussão se o pregão internacional existe ou não existe. Essa é uma discussão apenas teórica, porque na prática já foi superada pelos tribunais de contas, com a seguinte particularidade. Ele não estava, o pregão internacional, o pregão não estava escrito na 866, não está escrito na lei de licitação que existe o pregão internacional, ele está apenas em decretos. Acontece que, como se aplica subsidiariamente tudo que está na 866, subsidiário, ao pregão, admite-se a figura do pregão internacional, tanto que isso já foi expressamente validado, consolidado, reafirmado, não só pela prática e órgãos de controle interno,
como órgãos de controle externo e até o judiciário também. Então, pregão internacional, a mensagem final precisa ser essa. Ele é um instrumento bom, vantajoso, muito interessante, competitivo e que já está consolidado na administração pública e inclusive, em cumprimento ao princípio da eficiência do artigo 37 da Constituição Federal. Eu vou deixar agora as perguntas aqui abertas para os nossos alunos. Professor, existe a liberdade para escolher as modalidades para as licitações internacionais? Obrigado pela pergunta. Não existe liberdade, é só um caminho. Se aquilo envolve obra de engenharia, serviço, questões ligadas ao CREA, não teria como fazer isso por pregão. Também não teria como fazer pelas outras modalidades, você não teria liberdade de enquadrar. As modalidades são enquadradas em atos administrativos vinculados. Não há liberdade de escolher a modalidade de licitação, como também não há para uma licitação de âmbito nacional. Mesma coisa acontece com as licitações em âmbito internacional. Não há liberdade, precisa ser enquadramento legal. Professor, nas licitações internacionais realizadas com recursos externos, de entes como BID e BIRD, as modalidades possuem muitas diferenças? Obrigado. Agradeço. A pergunta é também um pouco de um tema que a gente já abordou, apenas acrescentar o seguinte. Quando você tem projetos financiados não só pelo BID e pelo BIRD, por outros bancos até e outros organismos que financiam projetos no Brasil, você vai sim ter as diferenças de modalidades e nem dá para igualar. Então, hoje, se você olhar as regras do BID e do BIRD, além de terem algumas diferenças de termos entre elas, tem diferenças do enquadramento para usar essas modalidades. Então, os valores não são iguais. Os valores não são iguais para o enquadramento. As formalidades para enquadrar as modalidades de licitação não são iguais entre BID e BIRD. Né? Então, essa questão acontece não só entre esses dois bancos, entre os outros também. Apenas uma questão interessante decorrendo também da pergunta. Excepcionalmente no Brasil, o BID e o BIRD concordaram em usar o pregão. Pregão não existia e não existe nem a legislação do BID nem do BIRD, como também não existe registro de preço. Então, hoje no Brasil, o BID e o BIRD já concordaram em que se façam editais que tenham um misto de legislação. Um pouco da lei 10.520, que é a lei brasileira de pregão, e um pouco de conjunto de normas, do conjunto de normas do próprio banco, do BID ou do BIRD. E essas licitações, a prova de que elas existem, é um acesso fácil tanto no site do Licitações E, do Banco do Brasil, como no site Compras.net, do governo federal principal, e também no site do Licitanet de Minas Gerais. Então, as licitações existem, com as pequenas diferenças entre elas, e os bancos estrangeiros, esses bancos que financiam o projeto, já admitindo como o pregão brasileiro é bom e deve ser usado. Né? Com quais elementos a administração pública pode justificar uma contratação direta internacional? Ok, agradeço a pergunta. Basicamente, o início do processo tem uma solicitação de alguém por algum produto, algum serviço. Logo em seguida, tem que existir alguma coisa mínima de pesquisa de mercado. E aí, na pesquisa do mercado, surge essa informação. Precisa ser inserido no processo um documento ou um conjunto de documentos. Normalmente, um documento só não resolve tudo, né? Um conjunto de documentos que prove efetivamente que não existe competição no Brasil, mas isso só provaria que não existe no Brasil. Pode ser que eu consiga fazer competição abrindo para os estrangeiros. Então, ainda seria licitar, não seria contratação direta. Mas eu ainda preciso mais, eu preciso chegar na contratação direta internacional. Então, você teria duas alternativas. Ou aquela contratação direta internacional, que é de pequeno valor, que é pelo convite, aliás, pela dispensa de pequeno valor, essa é simples, essa é fácil, a dispensa em razão do valor. Mas tem a outra, aquela que é mais delicada, você precisa provar no processo que ou não tem no Brasil e também não tem lá fora, não tem nenhum lugar, não tem em qualquer outro país, um licitante, uma empresa que possa fornecer aquele produto, só uma, não existe mais outro no mundo, ou se existe outro fabricante, outros fabricantes do mundo, que apenas um dele atenderia normas de regulação brasileiras. Se você tivesse competição, os outros não teriam normas, por exemplo,
normas da própria anuência para o produto entrar no Brasil. Então, nesse caso prático, isso é eventualmente poderia ser entendido como uma viabilidade prática, de licitar, mas demonstrando especificamente a legislação que se aplica é essa, e nesse caso não há possibilidade de ter nenhum competidor. Apesar de existirem fabricantes do exterior, não existe nenhum fabricante com nenhum produto hoje legalizado no Brasil, a não ser esse aqui, único até hoje, aprovado por um órgão de controle no Brasil. Com relação a essa questão de documentar o processo, basicamente, as informações que eu já mencionei, não se deve mencionar expressões no processo assim: não foi localizado outro fornecedor no Brasil, não foi localizado outro fornecedor no mundo. As expressões ficam muito vagas. Eventualmente, se for uma coisa de alto custo e muito complexo, pode até ser o caso, isso não é tão comum. Realmente não é tão comum. De pagar na pesquisa de mercado para provar, demonstrar que não existe mercado de competição lá fora, só um produto no mundo. Se a coisa foi tão complexa e tão delicada que realmente não teria competição, se for o caso, além de documentos que possam mostrar, de revistas especializadas, pareceres técnicos, documentos complementares que mostrem essa questão do mercado, pode ser o caso, dependendo do objeto, isso não seria ilegal, de contratar uma pesquisa de mercado para ser juntado ao processo, provando que não existe viabilidade de licitar, de ter competição. Seria uma inexigibilidade de licitação. Ok? Bom, basicamente, esse é o cenário. As licitações nacionais enquadradas de forma vinculada a uma dessas modalidades e, em algumas situações, nenhuma modalidade. Simplesmente não haverá licitação. Ou pela dispensa, como eu já mencionei no caso do artigo 24, ou a inexigibilidade do artigo 25. Mas tudo, seja para enquadrar as modalidades, seja para enquadrar a hipótese de dispensa ou inexigibilidade, tudo documentado no processo. Para que documentar essa escolha das modalidades e a escolha da opção de não licitar? Porque isso é a segurança para a própria administração, para os órgãos de controle interno, dos órgãos de controle externo, como o Tribunal de Contas da União e os outros. Segurança para os outros competidores do mercado, os outros licitantes. Transparência na administração pública e fundamentação, motivação dos atos. Então, o resumo do enquadramento de licitações internacionais, ele passa por esse contexto. Essencialmente, eu enquadro concorrência, eu desprezo hoje, não teria uso da tomada de preço. Concorrência, o pregão, o convite, o leilão de venda de bens que não teria interessado no Brasil, por exemplo. Enquadro uma dessas modalidades criteriosamente como a lei prevê, não existe margem de liberdade. E se não for o caso dessas, eu também preciso motivar e documentar no processo a razão pela qual eu estou optando pela dispensa ou estou optando pela a inexigibilidade. Esse contexto é relativamente simples, mas tem um elemento aí que fica mais complicado. É a parte da pesquisa e da compreensão do mercado, que pode inclusive usar informações muito hoje acessíveis da internet para se pesquisar essas fontes de informação. Basicamente, documentando, compilando, justificando no processo, o embasamento estará perfeito para que o processo não venha a ser anulado posteriormente. Ok? Bom, esse é o contexto do ambiente aqui do enquadramento de licitações internacionais nas modalidades e nas contratações diretas. Dúvidas sobre esse tema podem ser enviadas por e-mail saberdireito@stf.jus.br. Colocar na pergunta, no e-mail, o título do curso Licitações Internacionais, a aula Modalidades e Contratação Direta, identificar o professor Jonas Lima, a sua pergunta, rever as aulas, você pode acessar o endereço www.youtube.com/saberdireitoaula. Existem os outros programas da família Saber Direito, o Saber Direito Responde, www.youtube.com/saberdireitoresponde e o youtube.com/saberdireitodebate, que também abordará esse tema particular de licitações internacionais. Agradecemos a atenção. Na próxima aula, nós entraremos na parte de como habilitar as empresas
internacionais e as brasileiras, estrangeiras e brasileiras, nas licitações internacionais. Agradeço a presença e conto com vocês na próxima aula.